pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é a Polly do Entre Livros e Personagens e a gente tá começando o vlog de leitura de Segredos da Kathleen Water, um dos lançamentos da Faro Editorial para esse ano. E eu já comecei a leitura, né? Vocês sabem que eu gosto de começar a leitura antes de começar o vlog. Eu li a primeira parte do livro, 34 páginas. O livro é dividido em 4 partes, a primeira é Monstros, a segunda é Encrenca, a terceira é Dezembro. E a quarta é, deixa eu achar, Sorte. E aqui, basicamente, nesse início que eu não li muito, então não tenho muito a comentar, mas nós temos o Tony recebendo a notícia de que o irmão dele, o Nick, sofreu algum tipo de acidente, se encontra no hospital. O Tony vai de encontro ao irmão dele e descobre que esse irmão foi vítima de abuso sexual. Então, ele fica bem balançado com essa notícia, ele fica tentando entender o que realmente aconteceu com o irmão dele. E temos também aqui um capítulo paralelo que são 2 anos depois com a Júlia. A Júlia é esposa do Tony e ela vai estar contando para esse investigador do caso o que realmente aconteceu. Então, assim, dá para saber que vai ter um mistério em meio a esse drama familiar. O início já é bem pesado, né? Acho que deu para sentir. Tem gatilho de abuso sexual. Aqui não teve nada muito explícito ainda, mas eu sinto que vai ter pela forma como foi narrado esse início de história. Então fica aí o aviso de gatilho, que é mais importante do que qualquer aviso de spoiler, né, qualquer coisa assim. E a partir do momento em que eu for lendo mais, eu venho comentar com vocês. Eu acho que eu vou dividir esse vlog nas partes do livro, né, quando eu terminar a segunda parte. Venho comentar mais, depois a terceira, enfim. E eu espero que vocês me acompanhem e que gostem de conhecer essa história comigo, assim como todas as minhas opiniões ao decorrer da leitura. Então bora lá! Passando para atualizar o nosso vlog, cheguei na página 156 e, nossa, muita coisa aconteceu e muita coisa ainda está para acontecer. Tô bem curiosa em relação ao andar aqui do livro. Basicamente, da parte que eu comentei com vocês até agora, começou a investigação sobre o crime que aconteceu com o Nick, né, o irmão do Tony. E, gente, aí começaram as especulações da mídia, o julgamento da mídia por se tratar de um garoto gay, e a questão, né, de que se tinha um sexo, se tinha sido um sexo que saiu do controle, ou se realmente foi um abuso, porque muitas das vezes acontece essa revitimização durante o processo, por conta da mídia. Então isso é muito bem abordado, achei muito interessante a autora trazer isso no livro. E tem mostrado muito também, além dos aspectos dessa investigação, de como tudo funciona, tem falado muito também sobre como isso afetou o Nick e afetou a família, sabe? E são diversas partes que você para e pensa em situações semelhantes que você já viu na mídia e fica linkando com coisas que são trazidas aqui. E é um livro que ele tá, assim, me deixando bem reflexiva e que tá me envolvendo bastante. Ele é uma mistura de drama, então, bastante drama, no caso, com um suspense, porque algo aconteceu que esse detetive que tomou conta do caso do Nick tá conversando com a Júlia, que é a esposa do Tony, pra saber o que de fato aconteceu com determinada situação que ainda não foi revelada. Pode parecer um pouco confuso, mas são as surpresas, né, que vão sendo trazidas na trama, os plots. Então eu nem tenho como falar sobre, primeiro porque seria spoiler, e segundo porque ainda não foi revelado. E uma abordagem que eu achei interessante aqui é em relação à Júlia. A Júlia é a esposa do Tony, né, como eu já disse. E ela era advogada pelo Estado, então, assim, ela pegou diversas causas onde as pessoas que eram clientes dela eram culpadas, mas tinham direito à defesa, porque isso é constitucional, todos têm direito à defesa, ainda que sejam culpados, ainda que tenham cometido crimes. E o Tony diversas vezes tem pensamentos que julgam a esposa dele por ter pego esses casos, mesmo sendo o serviço dela, sabe? Isso me incomodou um pouquinho, porque principalmente ele deveria saber o quanto esses casos afetaram a esposa dele, a autora vai mostrando isso, e o quanto aquele trabalho já não era fácil sem o julgamento dele, sabe?
foi um ponto que me incomodou um pouquinho em relação a esse personagem. Tirando isso, eu tô bem interessada na trama, em saber o que realmente vai acontecer. E assim, o capítulo 36 acaba com uma frase que me deixou louca pra continuar a leitura. Porque algo vai acontecer, veio um plot aqui. Eu estou desconfiada de duas possíveis coisas que podem ter acontecido em relação a esse plot. Mas eu quero ler pra saber se algum dos meus chutes está certo. Então tô gostando bastante, escrita muito envolvente. As temáticas que vêm sendo trazidas são muito interessantes. E realmente, assim, é um drama pra te fazer pensar em diversas coisas. Assim que eu ler mais, eu vim comentar um pouquinho mais com vocês sobre Segredos da Kathleen Warren. Bem, gente, passando pra atualizar o nosso vlog de segredos. Era pra ter passado aqui antes, mas ontem eu acabei parando de ler tarde, né? Então, acabei não voltando aqui. Tô na página 252, acho que não vai dar pra vocês verem o número, mas tudo bem. E quero alertar pra vocês que apareceram mais alguns gatilhos aqui no livro, que eu acho importante mencionar no vídeo, que são gatilhos de suicídio e depressão. Então, tem mais esses dois temas sensíveis, além do abuso sexual, que eu já tinha mencionado no início do vídeo. E eu acho importante, né, fazer esses alertas de gatilho. Sobre a história, eu li então a parte 3, né, se eu não me engano, e é muito angustiante ver a forma como o Nick tem lidado com tudo o que aconteceu com ele. A forma como ele vem se culpando, a forma como os sentimentos dele têm sido conflitantes, sabe? E é uma coisa, assim, realmente difícil de ler, assim, me deixando bem angustiada essas questões dele. E sobre a trama, ela tá tomando um rumo que eu não sei exatamente se eu gosto, sabe? É um rumo bem perigoso. Tem um mistériozinho no ar aqui sobre algo que aconteceu, que ficou meio no ar. E eu tô bem curiosa pra saber o desfecho, pra saber como a autora trabalhou, né, nesse final desse livro. Falta muito pouquinho agora. E tem a chance de ser um livro brilhante ou de ir para um caminho bem complicado. Eu acho que o mistério em si do livro tá bem óbvio, pelo menos acredito que já sei o que vai acontecer. No entanto, a construção dele é fantástica, sabe? E bem, é isso que eu tinha para falar com vocês por enquanto dessa atualização. A próxima já vai ser para comentar, para fazer um apanhado geral, para decidir, né? Dá o meu veredito se eu gostei ou não gostei da leitura, mas já tá dando pra ver que eu tô gostando bastante. E é isso. Assim que eu terminar, eu venho conversar com vocês. Bem, gente, vim pra finalizar o nosso vlog, né, então li a última parte de Segredos. A parte do thriller mesmo, como eu já tava imaginando, foi o desfecho que eu já tinha previsto. Ele aconteceu com um desenvolvimento diferente do que eu estava esperando, então assim, imaginei o desfecho, mas não imaginei a forma como ele ia acontecer. Então até aí foi ok, sabe? Mas apesar desse thriller mesmo, do suspense não ter me pegado tanto, ainda assim eu acho que vale muito a pena ler esse livro, sabe? Primeiro, porque a escrita da autora é incrível, ela enreda, ela envolve. Você vai passando as páginas em busca de respostas, em busca de tentar entender tudo que aconteceu, de tentar entender como tudo afetou o Nick, né? Que é o rapaz que sofreu o abuso sexual. Então, assim, nesse aspecto, o livro é sensacional. Na parte do drama familiar, é perfeito, assim, sabe? E a questão do Nick também, desse estupro masculino, eu vi em um outro livro apenas, mas não foi tão desenvolvido, não foi analisado com tanto cuidado a pessoa que sofreu esse abuso, sabe? Não mostrou as, como que eu vou falar, as consequências desse abuso pro jovem, tanto na vida quanto emocionalmente, sabe? E nesse livro isso foi tratado de uma maneira muito interessante, muito respeitosa e muito responsável. Então, pra mim, esse é o ponto alto de Segredos e o ponto que
deve levar mais pessoas a ler esse livro, sabe? Porque trata de uma temática muito difícil. É um livro com vários gatilhos, mas em momento nenhum a autora tem uma abordagem desrespeitosa, ou em momento nenhum ela deixa de ter cuidado com a forma como ela vai tratar a temática, sabe? Então isso foi o que eu mais gostei, e como eu já disse, o drama pra mim é 10 de 10. E além disso, o livro ainda trouxe alguns questionamentos se a justiça realmente pode ser feita, o que você faria para tentar proteger, para tentar trazer a normalidade para a vida de uma pessoa que você ama, que foram duas temáticas bem interessantes sendo trazidas também. Talvez não da forma como eu gostaria que tivessem sido, em alguns aspectos, mas são abordagens interessantes, abordagens necessárias para o tipo de história. E foi outro ponto, assim, que me agradou muito, sabe, em relação a esse livro. E bem, acho que é isso que eu tenho pra comentar sobre Segredos com vocês. Foi um livro que me envolveu, que me enredou, que me deixou bem emocionada em alguns momentos, que mexeu comigo, que traz altos e baixos de personagens, que traz um lado mais humano das pessoas. Então, assim, por toda essa parte do drama familiar, da questão de desenvolvimento dos personagens, do desenvolvimento psicológico dos personagens, eu recomendo muito esse livro pra vocês. Se você for procurando um thriller que vai te prender do início ao fim, que vai te deixar muito curioso, talvez não seja exatamente essa a pedida, mas ainda assim eu acho que vale a pena a leitura, que vale a pena conhecer as nuances dessa história tão bacana, sabe? E a Caitlin me surpreendeu muito. Eu não conhecia a escrita da autora, foi meu primeiro contato. E com certeza lerei mais coisas dela, porque a autora escreve muito bem, o que só deixa o livro ainda mais especial, assim, mais interessante, sabe? Pra todo leitor. Eu acho que é o essencial, né? E é isso, pessoal. Esse foi o vlog de Segredos, da Caitlin Waters. Eu não sei exatamente como pronuncio o nome da autora. Espero que vocês tenham gostado de conferir um pouquinho mais dessa história comigo. Eu sei que esse vlog foi mais leituras mesmo, mas não fiz muita coisa. E eu queria compartilhar com vocês cada um dos sentimentos e cada uma das nuances da história que vinham sendo trazidas em cada parte. Então espero muito que vocês tenham gostado. Um grande beijo e até o próximo vídeo.